Olá, alunos! Sejam bem-vindos à aula de matemática depois deste show da professora Dina Si com língua portuguesa, né? Nos trazendo aí informações sobre palavras conotativas, né? Tem seu sentido conotativo, denotativo, muito bacana. Vamos agora seguir com o conteúdo de matemática. Vamos ver então o nosso conteúdo. Aí está, múltiplos e divisores, né? De um número. Vamos ver os conceitos, tá? De múltiplos e divisores de um número, aula 176, tá bom? Então a gente vai ver o que é um múltiplo, né? O que são os divisores de um número e como encontrar tanto o múltiplo quanto os divisores desse número. Bacana? Prontos? Vamos lá então para a nossa primeira cartelinha para a gente ver os múltiplos de um número. Múltiplos de um número é qualquer número que possa ser obtido, né? Multiplicando o número natural por 0, 1, 2, 3, ou seja, você pega qualquer número e vai, né, multiplicando por 0, por 1, por 2, tá? Então, vejam aqui o exemplo. Eu tenho, olha só. O zero, né? Um, dois, esses aqui são os números naturais que eu tenho. Aí eu quero saber, por exemplo, o múltiplo de 15. Vejam só. Para eu descobrir o múltiplo de 15, né? Olha só. Você pode também, uma maneira interessante, tá? É até uma dica que eu dou para vocês, é fazer o seguinte. Para encontrar o múltiplo de qualquer número, faz assim, ó. Dica legal. Conta de 15 em 15. No caso, eu quero descobrir o múltiplo de 15, né? Então, você vai contar de 15 em 15. 15, né? 30, 45, 60, vai embora. Eu quero descobrir o múltiplo de 3, por exemplo. Começa no 0, tá? 0, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, vai embora. E assim sucessivamente, tá? Múltiplo de 5, vai contando de 5 em 5. É uma maneira interessante que você tem de determinar, tá? Os múltiplos de qualquer número. Bacana? Vamos voltar aqui? Então aqui nós temos, olha só, 0, 15, 30, 45, 60, né? Então é dessa maneira que a gente vai identificar os múltiplos. Olha só, múltiplo de 3, vejam. Múltiplo de 3, 0, 3, 6, 9, percebam que a gente vai contando sempre de 3 em 3, 12, 15, 18. Então, se alguém perguntar de você, ah, qual é o múltiplo do número tal? Basta você fazer essa contagem mentalmente, tá? Múltiplo de 5, por exemplo, 5, 10, 15, 20, 25. Se alguém perguntar para você, ah, como é que a gente escreve os múltiplos de um número? Aí você já sabe. Basta ir escrevendo esses números, né? De 5 em 5, de 3 em 3, de 4 em 4. Seja ele qual for, tá? O zero é considerado um múltiplo de todos os números, tá? Então, o zero, ele também é um múltiplo de qualquer número, tá, pessoal? Informação importante essa daí que às vezes a gente esquece, tá? O zero e o um, por exemplo, né, são números assim que nos confundem na matemática, né? Vamos lá, uma outra forma de saber se um número é múltiplo de outro, é fazer a divisão entre eles. Se a divisão for exata, isto é, resto igual a zero, então será múltiplo do número. Vejam só, eu quero descobrir se o 90, por exemplo, é múltiplo do número 15. Vamos supor, quero descobrir se o 90 é múltiplo de 15. Basta eu dividir o 90 por 15. Vejam que a divisão aqui, ó, restou zero. Quando isso acontecer, você já sabe. Se não restar aqui, se não tiver resto a divisão, né, significa que o número que você está procurando é sim múltiplo, né, daquele que você quer encontrar. Então, o 90, tá, é múltiplo de 15, ok? Só lembrando, uma outra forma também de você encontrar, descobrir isso aqui, é contar. 15, 30, né, 45, só que dependendo do número, você vai ter que contar várias vezes, né? Então, aqui está uma outra maneira de você descobrir, tá, se um número é múltiplo ou não de outro. Divide, tá, os dois, se não tiver resto, bacana, o número é múltiplo, tá bom? Vamos lá, seguindo? Caso contrário, se o resto for diferente de zero,
né? Ou seja, se a divisão não for exata, não será múltiplo. Olha o que aconteceu com o 95, por exemplo. Será que o 95 ele é múltiplo de 15? Ao fazermos a divisão, nós percebemos que não. Por quê? Porque sobrou um resto aqui, ó. Sobrou o resto 5. Né? O quociente foi 6, né? O resultado da divisão aqui foi 6. No entanto, sobrou um resto 5. Então, significa que 95 não é múltiplo de 15 coisa nenhuma, tá bom? Pelo simples fato, né, de ter restado aí uma divisão, de ter restado, né, o resto na nossa divisão, tá certo? Vamos lá, vamos seguindo. Para a gente ver agora os divisores de um número natural. São números que dividem um número deixando resto zero. Então vejam. Divisores de um número natural são números que dividem um número deixando sempre o resto zero, tá? Olha o que aconteceu aqui com 15, ó. 15 é múltiplo de 3. O 15 também é o múltiplo de 5, tá? Olha o 3. O 3 é divisor de 15, tá? 3 é divisor de 15. 5 é divisor de 15 também, tá bom? Então, vejam que quando o número, você descobriu os múltiplos de um número, né? Automaticamente esse número ele já é o divisor. Então vejam, 15 é múltiplo de 3, bacana. Aí você pega esse 3, né? E divide o 15. Então um complementa o outro. É uma operação inversa, tá? Porque o inverso da multiplicação é a divisão, tá bom? Vamos lá para a nossa próxima cartelinha, para a gente ver aqui, ó, mais algumas definições, tá? E logo a gente vai ver uns exemplos aí. Os múltiplos e divisores de um número estão relacionados entre si da seguinte forma. Vejam, se 15 é divisível por 3, então 3 é divisor de 15, foi o que nós acabamos de ver, tá? Assim, 15 é múltiplo de 3. Se 8 é divisível por 2, então 2 é divisor de 8, tá? Assim, 8 é múltiplo de 2. Perceberam? É uma operação inversa da outra, né? Se 20 é divisível por 5, então 5 é divisor de 20 e assim por diante, tá bom? É dessa forma que nós iremos trabalhar. Agora, olha só, pessoal, deixa eu voltar aqui novamente para a gente ver aqui, ó. Vamos supor, né? Nós temos aqui, eu tenho o número 15, né? Que eu já mostrei para vocês ali, ele é múltiplo de 3 e tal. Mas existe outra maneira da gente descobrir quais são os múltiplos de um número? Existe um método prático, eu vou mostrar para você aqui, tá? Inclusive, eu quero que você anote aí no caderno, para você deixar registrado, porque você vai precisar dessas informações. Eu quero descobrir quais são, por exemplo, os múltiplos do número 20, tá? Estou aqui querendo descobrir quais são os múltiplos do número 20, porque veja, eu preciso descobrir quais são todos os múltiplos do número 20, porque no caso aqui do 15, né, nós descobrimos que eu tenho 3, eu tenho 5, que são, né, os divisores de 15, tá? Mas se a gente quiser descobrir todos os múltiplos, tá? Ou todos os divisores do número 20, como é que a gente faz? Dá para fazer? Com certeza. Vamos lá, então, descobrir quem são os divisores naturais do número 20? Pessoal, nós vamos começar decompondo o número 20, tá? O que é decompor, professor? Decompor é você pegar esse número e dividir pelos números primos que você tem. Então, o primeiro número primo da sequência que existe é o número 2, tá? Então, você divide 20 por 2. 20 dividido por 2 é igual a 10. Bacana? Aí, você continua a divisão aqui, ó, por 2, né? Porque 10 ainda dá para dividir por 2. Então, divide o 10 por 2. 10 dividido por 2 dá 5. Legal. Eu consigo dividir 5 por 2 agora? Não dá, né? Vai dar um número decimal e tem que dar um número natural, a divisão. Então, nesse caso, eu vou pegar o próximo número primo da sequência que eu tenho, tá? Os números primos, 2, 3, 5, 7, né? Vai embora. Então, eu vou pegar o próximo número primo da sequência que eu tenho depois do 2.
O próximo número primo que eu tenho é o 3. Mas vejam que 5 não dá para dividir por 3. Tá? Então, o 3 ele não serve. Eu vou, então, pegar o próximo número primo, que é o 5. 5 dividido por 5 aí dá, né? Ó, restou aqui 1. Muito bem. Professor, o 2 e o 5, eles são os divisores do 20? Sim, também são. Só que nós vamos fazer o seguinte agora. Preste atenção nessa parte aqui, pessoal. Você vai passar um traço aqui. Vou até colocar de outra cor. Você vai passar um traço, tá? Aí você vai colocar o númerozinho 1 aqui em cima. Olha o que vai acontecer agora. Você vai multiplicar, tá? Esses números aqui que você encontrou, o 2 e o 5, né? Temos ali um outro 2, mas ele se repete, tá? Você vai multiplicar o 2 com o 1. Então, 2 vezes 1, 2. Beleza. Pega esse próximo 2 aqui e multiplica também. Só que se você multiplicar 2 vezes 1, né, vai dar o próprio 2. Então, você já multiplica esse 2 aqui, ó, com o outro 2, que vai dar 4. Perceberam? Nós multiplicamos 2 vezes 1, que deu 2. Bacana. Aí pegamos o outro 2 aqui, ó. 2 vezes 1 ia dar 2, ia repetir. Então, a gente não multiplicou com 1 mais. Aí você multiplica agora com o outro 2. 2 vezes 2, 4. Beleza. Agora vamos multiplicar o 5 com todos os números lá em cima. 5 vezes 1, 5. Vou melhorar esse 5 aqui, né? 5 vezes 1, 5. 5 vezes 2 agora, ó, 10. Tá? E 5 vezes 4, 20. É desse jeito que você vai fazer na DLI de logo mais, tá, pessoal? Ou seja, meus amigos, os divisores, tá, do número 20, nesse caso aqui, ó, que nós encontramos, tá, é o 2, o 4, o 5, o 10 e o 20, o próprio 20, né, o próprio 20. Ele é divisor. Vamos acrescentar também aqui o zero, né? Porque o zero nós vimos lá que ele é divisor também, né? De todos os números naturais que nós temos. Então, aí está, ó. Zero, né? 2, 4, 5, 10 e o próprio 20. É dessa maneira que nós encontramos os divisores de um número natural, tá? Então, vejam. Comecei decompondo, tá? O 20, peguei o 20, fui dividindo por todos os números primos, bacana. Fiz isso, coloquei 1 aqui em cima, tá? E aí eu fui multiplicando agora, 2 vezes 1, 2, depois 2 vezes 2, 4, depois 5 vezes 1, 5, 5 vezes 2, 10, 5 vezes 4, 20. Esses números que sobraram aqui, tá? Que tá em azul, eles são os divisores do número 20. São todos os divisores que o número 20 tem. Tá bom? É uma maneira prática de você encontrar os divisores de qualquer número. Eu peguei aqui o 20, mas eu poderia ter pego o 60, o 80, qualquer número. Tá? Par ou ímpar, eu conseguiria descobrir os divisores dele. Tá bom? Vamos praticar agora? Vamos ver a nossa DLI. Então, aí está. Verifique se os seguintes números são múltiplos. Lembra lá da história que eu falei para você contar, né? Começa contando os números. Então, o 80, ele é múltiplo de 20? O 90, ele é múltiplo de 30? Vai contando, tá? Para você descobrir. Vamos ver a questão de número 2. Questão de número 2. Determine os divisores, tá? Foi o que nós acabamos de fazer. Vocês vão fazer agora aí. Divisores de 45, de 70 e de 80, tá bom? Boa atividade e até logo mais.
Muito bem, pessoal. Voltamos para fazer a correção da nossa DLI, tá? Duas questões para a gente trabalhar de múltiplos e divisores. Vamos ver, então, na questão de número 1, né? Se os números que nós temos aí, o 90, por exemplo, se ele é múltiplo... 90 não, 80, né? Se ele é múltiplo de 20, se o 90 é múltiplo de 30, tá? Vamos lá, então, fazer a correção? Então, aqui está, ó. Verifique se os seguintes números são múltiplos. Então, quando ele diz os seguintes números, né? Ele está dizendo o seguinte. Ele quer saber se o 80 é múltiplo de 20, tá bom? Para a gente descobrir isso, vamos fazer aquilo que nós combinamos, né? A letra A aqui, ó. Eu vou contar, né? De 20 em 20. Aí, como nós já sabemos, né, que o zero ele é o múltiplo, né, de qualquer número, então a gente já pode acrescentar o zero ali também, tá? Então vai ficar 0, aí eu começo. 20, 40, 60, 80. Opa! Então, 80, ó, ele é sim múltiplo de 20, tá bom? 80 ele é múltiplo de 20. Então, a letra A é, vou colocar aqui verdadeira, né? Letra B agora. Na letra B, um abraço para a professora Dina, Dina Cid, de língua portuguesa. Na letra B, 90 e 30, vamos lá, vamos começar a contar aqui, ó. 0, 30, 60, 90, beleza. Que continua, né? Então, nós sabemos que essa aqui também é verdadeira. Muito bem, 20, 120 e 40, tá? Então, vamos lá, 0, 40, 80, depois 120, depois 160, né? Vai embora, tá? Como nós queremos descobrir se o 120, né, é múltiplo de 40, então aqui está o 120. Então essa aqui também é verdadeira. Vamos ver agora a letra D, ó. A letra D ela já não vai caber, por quê, ó? Quando a gente começar a contar aqui, ó, 75, 150, 150, nunca acerto fazer esse 5. 150 mais 75 vai dar 225, se eu não me engano, né? 225, ó. Muito bem, vou arrastar um pouquinho aqui, né, para não atrapalhar a transmissão de Libras, né? Então aqui, ó, 300, vejam, o 245, que é o valor que nós estamos procurando, ele ficou de fora. Então, o 245 ele não é múltiplo, né, de 75. Por quê? Porque ele não figurou aqui, ele não apareceu nessa sequência que nós fizemos, nessa contagem. Bacana, pessoal? Então, essa daí foi a questão de número 1. Vamos agora para a questão de número 2, tá? Aqui são os comentários, né, que nós já vimos. Determine os divisores de 45 e de 70. Então, nós vamos fazer aquilo que nós combinamos, né? Vamos pegar o 45 aqui, ó, e vamos decompor em fatores primos, tá? Vou começar com o 3, porque 2 não dá para dividir, né? 45 dividido por 3 aqui vai dar 15, né? 15 dividido, vou continuar com o número 3 ainda. 15 dividido por 3 dá 5. E 5 dividido por 5 vai dar 1. Tá certo? Bacana. Agora nós vamos fazer o seguinte, ó. Vamos passar um traço aqui, né? Vamos dividir, que é para a gente encontrar agora os divisores, tá? Vamos fazer aquela técnica que eu mostrei para vocês. Multiplica, né, todos esses números primos por 1. Então, 3 vezes 1, 3. Bacana? 3 vezes 3, 9. Agora vamos multiplicar o 5. 5 vezes 1, 5. 5 vezes 3, 15. E 5 vezes 9, 45. Olha só. Então, no caso aí, os divisores do 45 é o 1, o 3, o 9. Vou botar na sequência, né? 3, 5, 9, depois o 15 e o 45, né? Pronto, esses aqui são os divisores do 45, tá bom? É dessa maneira que vocês vão trabalhar as demais questões, né? O nosso tempo já foi embora, eu vou mostrar para vocês aqui
O comentário tá, olha só, 45, né? 1, 3, 5, 9, 15, 45. Olha como ficou 70. 1, 2, né? Todos esses valores aqui, ó, são divisores do 70. Olha o 180, quantos divisores ele tem, né? Então basta você fatorar como nós fizemos, né? Fatora e depois multiplica os números primos por 1 e aí você encontra todos os divisores. Tá certo, pessoal? Foi um prazer. A gente se encontra aqui numa próxima oportunidade. Até lá. A sua aula continua no próximo vídeo.